velha betoneira de old concrete mixer but manual. Boa tarde. Boa tarde para aí não, pá. Se calhar. Olha, estava ali a ver uma cima, mas não dá. Ah, nada que não se resolva. Thank you.
Giro. Cheira bem. Smells good. Aqui era um café antigamente e era a coffee. Já foi um café aqui que há uns anos que fechou. Buscar o primeiro onde eu andei. Thank you.
Uma casa bem bonita. Very nice house. Lá, pessoas, é complicado filmar. Complicado. Aqui foi onde eu tive a minha catequese, em 95. Andei aqui na catequese. Quando era mais jovem, 29.
aqui ao Café da Cândida. Cândida Coffee. Aqui era onde ela estava antigamente. Um antigo edifício. Era aí antigamente. Bom, espero que tenham gostado deste vídeo. Para ser relaxante. Pela aldeia da Torre. Se gostaram, já sabem. Cliquem no gosto. E partilhem. Então, até outro. I hope you enjoyed this video. Relaxing ride through the village of Torre. Hope you enjoyed. If yes, do a like and share. Okay. See you on the next one. Adeus. Bye.